Tudo bem com vocês? Então, será que sim? Porque comigo está Ótimo! Eu estou aqui com a participação da minha prima e o canal dela é As Aventuras de Renata Ferreira Vicente. Corre lá que tem um vídeo da gente super legal fazendo slime colorido com 3 cores. Então, vamos lá nessa. Vamos nessa! Então, gente, o que a gente vai usar é uma colher, um potinho normal, com tampa para você guardar esse slime, corante vermelho e a cola, né? Corante é opcional, cor. E água boricada, né? Com bicarbonato de sódio que a gente diluiu ontem. E a gente guardou, né, gente? Pra fazer slime. Então a gente vai fazer slime bem pequenininho. Assim que a gente terminar de colocar a cola, a gente volta com vocês. Sim. Gente, a gente já colocou nessa cola. A gente vai usar bem pouquinho cola, porque a água boricada só tem um pouquinho. Ó, que a gente gastou tudo ontem. Bem pouquinho, aí a gente tá com medo de acabar. Não dá pra tirar. A gente vai eu usar vou mexer, corante. que eu não sei pra quê. A gente vai colocar corante. Gente, se vocês querem descobrir se deu certo o nosso slime, vai lá, corre no canal dela. Mas viu? antes, termina de assistir esse vídeo. Ai, já deixa seu like, ative o sininho das notificações e já se inscreva aqui no canal se você caiu de paraquedas. Porque esse canal é maravilhoso. Pode colocar corante? Pode. Dessa vez eu vou fazer uma slime bem rosa escuro, toma. Gente, olha, coloquei o corante. Olha eu. Né? Olha como já tá ficando. Passa pra selfie, espera. Então, gente, calma aí. Na hora que a gente terminar, a gente já volta. Então, gente, a gente já tá misturando aqui. E eu acho que eu vou pôr mais um pouquinho de corante só. Isso fica muito escuro. Só mais um pouquinho. E aí, acompanhem com nós. Mostra nós você colocando corante. Olha aqui. Coloquei o corante, é um pãozinho, sabe? Aí, ó. O corante é de Ele vai pó. virando rosa, entendeu? Na verdade, o corante é vermelho. vermelho. Só que se você colocar pouquinho, tipo eu, Fica ficou rosa. Olha o rosa dela, bebê. O meu tá escuro, tá ficando quase vermelho. Sério, tá ficando mesmo. Isso tá muito lindo. O seu também. Mas eu Então, prefiro- gente. Ai, o seu tá da cor do meu quase, mais ou menos. Não, tá bem diferente, ó. Então, gente, agora a gente já vai colocar Água boricada. água boricada mais o bicarbonato. Mas vocês coloquem de pouquinho em pouquinho. Porque senão acontece igual no vídeo que a gente gravou. Colocou muito e ficou duro. Vai lá pra vocês verem o vídeo. Mas depois que eu terminar isso, tá bom, pessoal? Tomara que dê certo, né? Igual o outro. Gu, coloquei muito, prima. E já tá dando liga. Por isso, ó, olha o tanto que eu ponho. Ai, se vocês quiserem Já tá saber dando liga. a mistura, é tipo assim, uma colherzinha dessa daqui de bicarbonato pra um tubinho inteiro de água boricada. Que nós foi colocar ontem e espirra na nossa cara. Olha, minha já tá dando conta. Ó. Olha, Belinha, tá ficando mais... Tô errando. O meu tá quase começando a dar um ponto. Eu coloco Eu senti que tá muito. mais grosso. O meu já tá dando. Não é? O meu já tá dando, ó. E a gente tá meio tipo assim, fazendo quase que um slime base, só que só colocou o corante, entendeu? É, no dia que a gente vai comprar essa cola, a gente já usou a minha toda no meu canal. A gente foi junta, né? E eu deixei ela comprar a cola grande. Não, E não a gente- deixou, comprei, era a última que tinha. É, a última, então eu deixei, né, gente? Basicamente eu deixei. Até mais grosso, gente.
Você derramou Na hora aqui. que... E, gente, quando tiver quase dando ponto, eu volto com vocês. Gente, olha aqui. O dela já tá quase dando ponto. Assim, quase deu, né, já. Está um pouco grudento. Agora a minha eu tô adicionando bem pouquinho de pouquinho. Calma aí. Segura aqui, grava aqui pra mim, prima. Muito bom. Calma aí, olha aqui. Aqui, ó, tá vendo que eu tava desgrudando o pote lá? No fundo, ó, tá vendo, pessoal? Entendeu? E olha a cor, tá linda. Gente, o meu já tá ponto de slime. Então, aí, ó. Minha cor, eu amei a minha cor. Eu também amei a minha cor. Vai para. Ou então, pessoal, aqui minha slime ficou dessa cor, ó. E a minha mão tá dessa cor porque eu peguei na slime dela. Olha, mas a sua slime. A dela ficou desse jeito aí. Olha aqui. Ficou assim, pera. Gente, a de ontem não deu muito certo, mas olha Tô contando essa. o vídeo, né? Vai lá pra vocês assistirem. Olha. Tá muito boa, ó. Tá fazendo barulhinho, ó. Tá muito boa, pessoal. E não liga pela minha mão. Ai, tá muito boa. Ai, a minha tá muito boa. Eu não liga pra mãozinha minha, tá bom? A dela ainda tá grudando, eu disse. Coloca Não água tá delicada. não, ó. Ah, mas você tá puxando. Tá grudando. Não tá grudando, não. Deixa eu ver a sua toma minha pra você Não, ver. calma aí. Calma aí, tá no vídeo. Então, aqui, ó. Ficou assim, a minha. A sua ficou desse jeito. Então, pessoal... Não tá quebradiça. Espero É que que ela adicionou na hora que eu fui pegar o pano. Ela adicionou bicarbonato na minha. Mentira, viu, pessoal? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Já Minha deixe seu mexicana. like. Se inscreva aqui no canal. Aperta o sininho pra ativar as notificações, porque tá muito legal. Então, tchau, tchau. Gente, pera.